proteção, segurança sempre em primeiro lugar. Mas assim, eu me surpreendo, isso é incrível. É amizade para toda a vida, né? Que legal, né? Bacana. E é isso, você sabe que todo o começo de todo mundo é assim. A maior dificuldade é a falta de equipamento, né? Esquece, tem capa de chuva, né? Às vezes uma bota, uma bota para proteger a água, né? Em cima, esqueci o nome, a polaina, né? Polaina, né? Então, isso, com o tempo você vai se aperfeiçoando e, né?